Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Uma luz desconhecida ilumina uma noite na Europa, o sinal da vingança divina, algo previsto por Nossa Senhora de Fátima. Na noite de 25 para 26 de janeiro, há 79 anos, o céu hemisfério norte foi iluminado por uma luz desconhecida. No dia seguinte, os jornais da Europa e da América do Norte descreviam as reações de espanto e de temor das pessoas durante a noite anterior. O fenômeno meteorológico foi visível em muitos países da Europa, desde Portugal até a Áustria e até mesmo no norte da África. Também foi observado na América do Norte, no Canadá e das Bermudas. Bloqueou transmissões de rádio entre Londres e Nova York e afetou sistemas de comunicação telefônica e de rádio dentro de vários países europeus, como a França e a Itália. É a chamada Aurora Boreal de Fátima, intencionadamente conhecida como a Fátima Storm. Fosse uma aurora boreal, uma tempestade eletromagnética ou outra qualquer coisa, a verdade é que correspondeu exatamente aquilo que tinha sido anunciado em Fátima aos pastorinhos. Abre aspas. Quando virdes uma noite alumiada por uma luz desconhecida, sabei que é o grande sinal que Deus os dá de que vai punir o mundo dos seus crimes por meio da guerra, da fome e da perseguição à Igreja e ao Santo Padre. Foi o que exatamente ocorreu nesta época. Nossa Senhora deixou essa anunciação forte, e o que se aconteceu em tamanha época que se teve esta luz, citamos aqui, de 1958 a 1961 na China, que conforme estatísticas oficiais ceifou 20 milhões de vidas, segundo Hu Yongbang, Holodomor na Ucrânia e as perseguições da Igreja, normalmente também sob o regime soviético, resultante na morte de 12 a 20 milhões de cristãos. Quanto à perseguição ao Papa, enxergamos que se tratou da perseguição empreendida pelos nazistas contra Venerável Pio XII, por este ser um grande inimigo e opositor do nazismo, também do socialismo e comunismo. Sabe-se hoje que Hitler tentou até mesmo sequestrar o Papa Venerável Pio XII. As mensagens de Fátima estão aí, só não escuta os ímpios que não querem. Os ímpios que, sempre quando falamos de inferno, falam que estão julgando, estamos falando que estas pessoas são coitadas. Coitados são aqueles que procuram a Nosso Senhor Jesus Cristo, que vivem sobre a lei divina. Não esses errantes que ofendem o Papa, que ofendem a Santa Igreja e que praticam várias formas de coisas absurdas, principalmente os que defendem o comunismo, o liberalismo e quem idolatra políticos. Fiquem atentos, vocês que ofendem o Papa, que ofendem a Santa Madre Igreja e que aderem a ideologias políticas erradas. Vocês vão padecer no fogo do inferno se não se arrependerem. Deus abençoe a todos, Maria sempre.